Seu sofro um pouco mais.
Você só pra mim. Eu espero assim. Mas deixo você depois de tudo.
notícia na televisão. Quanto tempo é que lançou, mano? Eu quase lancei numa época. É a pandemia. E backstage, mano. Não lancei, não,
mais nada, tem que abordar todo mundo que passa. Entendeu? So sorry.